Olá, Yogi. Namastê. Meu nome é Nara, eu sou praticante de Yoga há 22 anos e instrutora de Yoga. A gente vai fazer um conjunto de posturas, uma prática curta, mas específico para aliviar um pouco mais as tensões da região da mandíbula. Sabe aquele lance de a gente pressionar os dentes à noite, nem perceber, ou morder a bochecha, a têmio, ou até mesmo ranger os dentes, o tal do bruxismo? Tem algumas posturas no yoga que ajudam muito a aliviar essas tensões. E é isso que a gente vai fazer hoje. Então, senta de uma maneira confortável para você. Pode ser com as pernas cruzadas, pode ser com os joelhos estendidos, se você não consegue cruzar as pernas. Mas a gente sempre começa a nossa prática lembrando que é a prática de yoga. Por mais que eu busque um objetivo físico, eu preciso fazer tudo isso com muita atenção. Até mesmo porque se eu não tiver atenção, eu nem observo o que está dolorido no meu corpo. Às vezes a gente tem, por exemplo, muita dor de cabeça e não sabe que é dessa região. Às vezes a gente acorda com a bochecha mordida, mas a gente não tem consciência que mordeu a bochecha à noite. Então são tensões que a gente acumula no corpo ao longo da vida e que a gente não percebe. O estado de atenção, observar o que sente, é muito importante para você identificar essas tensões. Porque no dia a dia passa despercebido. E à noite então nem se fala, né, que a gente está inconsciente. Então alinha a sua coluna e vamos trazer esse estado de atenção da mente para o corpo. E você é o observador. Comece buscando algumas respirações profundas. Comece agradecendo a possibilidade que você tem de tirar um tempo para se cuidar. Vamos começar colocando o queixo no peito, pressionando um pouquinho o queixo no peito e vamos levar os braços para trás para esticar um pouquinho os braços, melhorando o alongamento da nuca. Toda essa região que a gente vai alongar, a região da cintura escapular, do pescoço, mexer um pouquinho com os movimentos do rosto, da mandíbula, envolve essa região que a gente tensiona. Relaxa os braços, acomoda as mãos no joelho, olha para frente. Relaxa a cabeça para trás, relaxa bem os lábios. Solta bem essa região da mandíbula e volte. Agora entrelaça os dedos das mãos, estica os braços para frente. Gira a palma da mão também para frente, põe o queixo no peito e leva a caixa torácica para dentro. As costas a gente curva um pouquinho. Relaxa a cabeça. Perceba como mexe um pouquinho mais com a região dos ombros e do pescoço. Toda essa região a gente tensiona muitas vezes à noite. Volta e acomoda as mãos no joelho. Observa. Vamos levar o braço direito para cima e para trás. A mão direita ela pode ficar atrás do pescoço ou atrás das escápulas. E a mão esquerda a gente vai levar para trás. É como se a gente quisesse colocar uma mão na outra. Se você conseguir encaixar a pontinha dos dedos, bacana, encaixa. Mas se não conseguir, deixa a mão uma na direção da outra. O importante é o cotovelo direito apontar para o lado ou para cima. Mas não para frente, porque senão eu tensiono aqui. E o que eu quero é alongar essa região dos ombros e do pescoço. Mantenha o seu olhar para frente, a cabeça alinhada, o queixo paralelo com o ombro e abre bem os braços para trás. Então, para que eu possa relaxar uma parte do meu corpo, não necessariamente eu vou mexer nela diretamente. Eu tenho outras partes que eu posso solicitar e que vai influenciar indiretamente nessa região. Perceba os ombros, o pescoço, a mandíbula, a nuca, a cabeça, está tudo muito pertinho do outro. Relaxa os braços e apoia as mãos no joelho. Relaxa, observa. Não é tão fácil fazer isso com os braços. Então vamos fazer do outro lado. O braço esquerdo vai para cima e para trás e a mão direita para baixo e para trás. A mesma intenção.
de tentar segurar. Os lados são diferentes. Respeita muito isso. Então, olha para frente. Cotovelo esquerdo ou aponta para cima ou aponta para o lado. Você pode pôr a mão, inclusive, no ombro. Mas o cotovelo não vai apontar para frente. Você vai abrir. A intenção é colocar o peito para frente. Tudo com muita atenção. Relaxa os braços, apoia as mãos no joelho e observa o relaxamento dos ombros e dos braços. Agora vamos fazer a postura do leão. A postura do leão é uma postura que a gente vai alongar bem esse músculo que a gente trava à noite. A gente pode fazer assim com as pernas cruzadas, com os joelhos estendidos. O importante é você colocar as mãos no chão e esticar bem o braço, para observar esse alongamento que envolve inclusive essa região do ombro e do pescoço. Pode ser dessa maneira. Mas se o seu joelho permite sentar na pontinha dos pés, tradicionalmente a postura é feita sentando sobre os calcanhares e apoiando as mãos no joelho, como se fosse um leão sentado. E aí os braços ficam alongados da mesma maneira. Ó. Eu busco apoio da palma da mão no joelho e eu estico. Eu preciso sentir toda essa região. Então, ou sentado assim, ou sentado, né, com as pernas esticadas com a mão no chão, eu estou esticando bem o meu braço. O mais importante é o que você vai fazer com a boca. A gente vai soltar o ar pela boca, a gente vai colocar a língua o máximo possível para fora e abrir bem a mandíbula. E de quebra, se der, olha na ponta do nariz. Então, ó, esticou os braços, pega o ar, solta o ar pela boca, ó. Mais uma vez, pega o ar, solta, língua para fora. Volta 3 vezes. Pega o ar, solta. E volta. Mantenha as pernas da maneira mais confortável. Relaxa os ombros. Observa bem como você solicitou essa região. Deixa bem relaxados os lábios, a língua dentro da boca. E gira a cabeça para o lado direito, deixando o queixo paralelo com o ombro. 2 respirações profundas. Volta e gira a cabeça para o lado esquerdo. No momento que você girou a cabeça, 2 respirações profundas. Volta o rosto à frente. E agora a gente vai colocar a língua no céu da boca. É como se a gente fosse fazer aquele barulhinho do cavalo. Só que, para fazer esse barulho, ó, você cola a língua no céu da boca e ela escapa. A gente vai tentar segurar, ó. Então eu não vou soltar para fazer, eu vou só segurar. Vou abrir um pouco a boca e vou descer um pouco a minha mandíbula. O que eu quero? Sem soltar a língua do céu da boca. Eu quero esticar o freio, esse negocinho que segura a língua, ó. E puxa um pouquinho toda essa sensação do seu pescoço. Escapou? Faz de novo. Fecha, relaxa. 3 vezes também.
Fecha a boca, relaxa bem os lábios, observa o relaxamento dessa região. Respira profundamente, solta o ar bem devagarzinho por uma leve fenda entre os lábios. Então você vai soltar o ar pela boca, o ar vai sair geladinho. Pega o ar pelas narinas, solta o ar pela boca. Inspira pelas narinas. Observa se está relaxando bem os ombros, se está relaxando as mãos, solta o ar pela boca. Faça mais 3 respirações assim. Pode fazer com os olhos fechados. Abre bem o peito quando pega o ar e... Agora só observa. Só observa, não force a respiração, deixa livre. E perceba todas essas sensações do seu corpo. Aonde você alongou, aonde você solicitou. Buscar alguns minutos só de atenção na respiração e soltar o ar bem devagarzinho pela boca, já vai fazer você buscar um estado de relaxamento. Faça isso todos os dias, que vai melhorar muito essas tensões. De preferência, faça 2 vezes ao dia, de manhã e antes de dormir. E se você conhece alguém que sofre, com essas tensões noturnas, compartilhe esse vídeo, tá bom? Tenho certeza que muita gente pode se beneficiar dessas posturas, dessas coisinhas que a gente pode fazer que não vai demorar muito do seu tempo. Namastê, gratidão e eu espero que eu possa ter te ajudado. Até mais!